genialidade não tem limite. Olá, Caramatônico, gênios conversando com gênios, senhoras e senhores, diretamente da Rede Globo de Televisão, Ellen. Gênios! Recebendo a saudação de Il Corneteiro. Aí está. Eu tentei tocar, não consegui. Você vê que é... Isso aí tem que ter uma boca especializada, colega. Tem muitos anos de tratamento. Exatamente. Em embocadura que chama, não é? Embocadura do chacal. Exatamente. A embocadura do chacal. Você sabe quem é o chacal? Você que é um cara de sopro. Chacal do Silvio Santos. O quem que toca... Era, quem faz quem o pessoal... Não era você. Quem fez... Quem era o chacal do SBT? É claro. Eu não faço a menor ideia. É a maior. Não sei. Não sei não, quem é. Não pô, mas não é possível que não você... Não sabia, não sei. Não sei. Vocês do meio de comunicação não conhecem o chacal. Eu sei quem é chacal. Não, eu conheço o chacal, mas não sei quem é. Muito bem. Há uma diferença entre conhecer e saber quem é. Exatamente, né? Exatamente. Rodrigo, é verdade que você começou na orquestra do maestro Zezinho? Não, eu... É verdade, sim. Não, eu fui convidado, mas eu não fazia parte da orquestra, da grande fazia orquestra do Mestre Zezinho. Fazia, sim. É uma grande orquestra, tem grandes amigos lá, mas não participava da orquestra, não. Eu estava out. Muito bem. É verdade que o Bira era da banda do Bozo? O Bira era. Era da banda do Bozo. Era o Bozo Bira. O Bira foi... Assim, analisando as orquestras. Pois não. Temos duas grandes orquestras de maestro Zezinho e de maestro Zácaro. Zácaro e do Osmar Milani também. Não, Osmar Milani pereceu. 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 Mas a orquestra não. É. Morre o maestro, mas ficam os músicos. É mesmo? É. E mantém o nome de Osmar Milani? Não. Não, não, não mantém. Não, acho que a orquestra não existe mais. Qual das duas é melhor? De Maestro Zezinho ou a orquestra do Zácaro? Olha, é difícil responder. É que a orquestra do Zácaro, ela sofre com um problema de alergia, né? Alergia? É, por causa dos ácaros, né? Sim. Sim. É difícil de tocar. Chega uma hora que fica impossível de tocar, que todo mundo começa a espirrar. Não tem problema. Mas isso é muito mofo. É, bom, exatamente. É uma orquestra de... A umidade. A umidade relativa é muito grande. É que nem aquele então, grupo de pagode, né? Qual? O Caatinga, né? Exatamente. Então eu acho que a do Maestro Zezinho pelo menos consegue tocar até o final. Boa, boa. Marcos. Pois não, eu queria saber qual que é o instrumento de sopro que você acha mais difícil de tocar. Clarinete. Difícil pra caraca. Meu, é um instrumento do diabo. Mas você toca? Não. Não rola? Não, não rola porque eu não consigo, não tenho a manha. Não tenho, não. A Mariana toca. Mariana gosta de trombo. Trombo de vara. É mesmo? É. Gosta de trair, não vou. Olha, eu também, eu vou. Trombone? Também, né? Já dizia que eu já gostar com você. Claro. Jerico, como é que surgiu o assessor de assuntos aleatórios? Olha, eu estava um dia passeando pelo bosque e apareceu o lobo mau. Aí o que você fez? E o lobo comeu ele. Não chegou a essas vias. Mas eu tava um dia na. Foi no SBT. Eu tava no. Eu fui contratado pelo Jô no SBT em 1990. E dois meses depois eu tava sentado lá, como sempre, né? Como nós todos aqui estamos hoje sentados. E o Jô fez uma pergunta no ar sobre uma lei que fala sobre rótulos de cerveja. Uma lei específica que limita o número de cores em rótulos de cerveja e tal. E ele não sabia explicar por quê, ou então não quis explicar por quê e tal. E perguntou, pô, alguém sabe? Eu tava lá, levantei e falei, eu sei. E aí ele falou, né, quem me interrompe, que sabe das coisas, então fala. Aí eu falei exatamente sobre o que era a lei. E você sabe mesmo? Sei. E aí o Jô gostou, falou, pô, que legal, que o quinteto, até então quinteto, né, 11h30,
participe mais do programa, não só como músico, mas que tenha uma interatividade maior e tal. E aí começou, bicho. Aí era tudo que tinha, vinha na cabeça já dele. Já fez massagem, pergunta. Já fez o diabo. Já, aí, né? Começou o outro lado, que era o lado de trás, exatamente. É. Eu comecei a soltar o outro lado, né? E aí eu comecei a participar como cobaia. Aí eu comecei a experimentar rosa. Nunca vou me esquecer uma vez que você comeu um omelete com carne, de rato. Deus, comi Deus, carne de Deus, agora, Deus, agora, Deus. Agora voltou ativo. Eu comi gambá agora. Ai, eu também comi, deu a dor nas costas. É. Bravo, bicho, é bravo. O meu deu esfolou o joelho, porque ele não parava aqui. Gambazinha a gente não costuma comer. E aí, comi rosa, fiz massagens eróticas, tudo, porra. Tudo. Usou aquela roupa de borracha. Agora, usei a roupa de escafandro e tudo mais. Agora, Derico, você falou pra mim, pelo telefone, que o seu grande sonho aqui no Pânico era xingar os ouvintes. Não fala assim, não. Não, não, eu não tenho essa vontade, mas pode? Lógico. Derico tem educação. Então vamos lá, telefone, é todo seu. Alô. É o nosso SAP, o Serviço de Atendimento ao Palhaço, no 0800-111-109. Alô? Alô? Quem fala? É o Gustavo de Catanduva. Olá, Gustavo. Derico ao vivo aqui. Ô, Emílio, primeiro eu queria responder a charada da múmia. Não, pergunta pro Derico, sem feliz. A fila já andou. Ah, é chocolate. Tá, respondeu. Mariana. Seu mané. Mariana, você prometeu levar o Jô, mas levou o Derico, né? Não, eu não prometi não nada. Não, e outra cadê coisa? Cadê o Jô? Ele não coube no carro. Tá certo. Não fala assim. Ele veio de van e não deu pra trazer. É brincadeira. Tem que trazer o cara de tanque. Alô? Precisa de um guindaste. Jovem Pan? Alô, Jovem Pan? Sim, senhora, Derico ao vivo aqui no Pan. Bom dia. Olá. Querido, você tem uma voz maravilhosa. Obrigado, viu? Você não precisa... viu o resto. Eu precisava me ver pelado pra você analisar. Estávamos comentando sobre isso. Fala, querido. Pelado. Presença aqui hoje do nosso querido presença Derico. De Derico do Sexteto. Muito bem. Eu queria saber, quem está comendo a Anitta da novela da Globo? Boa pergunta. Olha, você quer que eu responda mesmo? Sim, senhor. Existem algumas possibilidades. A primeira, eu. Não, você não tá, você não então, pega nada. Então, mas é uma possibilidade. Duas. Segunda possibilidade, você. Também sem possibilidade. Terceira, nenhuma das anteriores. Tá certo. É essa então. Tá bom. Alô. Alô? Manda a pergunta, querida. Bom, eu queria saber quem está disposto a ficar comigo daí. Passar o rodo em você? Você tá facinha. Mas você tá falando da onde? Bom, eu tô falando de São Vicente. São Vicente. A primeira cidade do Brasil. Legal, né? Você vê que é nova a cidade. Né? Você tá carente, fofa? Tá só o caco. Nossa, carente. Quanto tempo demora daqui a São Vicente? Quantos anos você tem? 20. E você tá carente? Você quer aprender a tocar clarinete? Derico tem a mãe, né? Agora, a segunda pergunta é a seguinte. Quantos anos você tem disponíveis? Ah, um só. Tá, vai descartar. Tá. Alô? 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 Vocês estão Zé Graça hoje, Jovem Pan. Ah, fala isso mesmo. Oi, Jovem Pan. Alô? Alô? Quem fala? Daniel de Nova Iguaçu. Fala, meu Daniel, como é que tá Nova Iguaçu? Fala, rapaziada. Beleza? Beleza, beleza. Eu queria só perguntar aí pro Bira. Que Bira? Bira, sei lá, que tá aí. Legal. Pergunta que eu ligo pra ele depois. É o Derico. Derico, isso aí. Fala, Bira. Vem cá, é o seguinte, quem bebe mais no seu dedo? Opa, sou eu. Você manguaça mesmo? Eu gosto. Mas o que você manguaça? Eu gosto muito de cachaça. Mas todo dia? Não, todo dia não. Toda hora. Mas eu gosto. Eu gosto de coleção de cachaça, tenho cachaça em casa, coleciono mesmo e tal. E Jack Daniel's Cowboy, são duas coisas que me já realmente... Já tocou manguaçado mesmo? Me tira as notas. Não, eu não, porque assim, a não ser que seja uma coisa descompromissada. Você vai num bar fazer uma jam, uma gigzinha básica, assim, você vai tocar, você vai assistir um show e de repente você tá com o instrumento na mão, né? Que às vezes acontece. E aí você vai tocar. E o aí você já tomou lá. E tal, tomou um jack, pá, você toca mais relaxa. Mas quando é show mesmo, que tem a responsabilidade de subir no palco e tocar e tal... Eu tento fazer isso depois, né, mas... Tenta. Eu tento. Tá. Nem sempre eu consigo. Eu Alô, Jovem Pan. Alô. Quem fala? Ai, te catar, maldito. Eu juro por Deus, bicho, o dia que você morrer eu vou dar uma festa na minha casa, seu maldito. Cala a boca, vai. Vai te catar, meu. Maldito.
Quem que é esse cara? É um infeliz. Mala, maldito, filha da mãe. Faz a pergunta e a área, vai. Que ódio que eu tenho. Fedorento. Boa, não, ele... fala, cadê o Bira? Que Bira? Que Bira? Bira infeliz. É o Derico que tá aqui. Ô, Derico. Oi, amor. Tem um programa assim pra gente fazer na Rede Globo? Tem. Beijão e Derico. Ô, bicho, quer ir fazer lá? Com certeza, Lira. Então, me encontra. Globo Rural, velho. Amanhã, meio-dia e meia. Isso. Vai pro inferno, maldito. Bom, vamos fazer o seguinte. Você vê que o nível nas perguntas está... O nosso e-mail. Maravilhoso. Nosso e-mail, pronúncia. Está funcionando. Mande pergunta por e-mail aqui. Quer falar com o Derico. 0800. Manda podre também. E daqui a pouquinho... Ah, se você conhece Derico algum do passado... Algum podre, do passado. Vamos lá. Faça parte do quadro, meu passado me condena. É, manda e-mail. Isso tem um monte. Se tiver podre, se você conhece Derico, mande pra cá. Tem uma convidada que veio aqui que ficou chegando podre 2 semanas. Depois. Verdade, né? O endereço é panico@jovempanfm.com.br. Não é uma questão para fazer parte. Deixa, antes disso, eu gostaria de dizer o seguinte. Derico, se você fosse jogar um show do milhão, quanto você ganharia? 1 milhão. 1 milhão. Sem você dúvida. É um gênio. Não, não sou um gênio, mas eu saberia responder as perguntas. Muito bem. Então, daqui a pouquinho, Derico vai jogar o Quiz da Hora. Boa! Boa. Uma da tarde. Você quiser participar, pode se logar aqui no site do Vírgula. 10 minutinhos, vai logo, hein, gente. www.vírgula.com.br. Você vai no ícone, clique e ganhe. Ou então vai direto, quizdahora.com.br. Boa, milhaça. O ouvinte que ganhar poderá vir um dia aqui assistir o programa no estúdio. Fechado. E vai ganhar um aperto de mão de cada um de nós. Fechado. Você acha que isso é pouco? Que prêmio, Gui. Hã? Não, é um prêmio maravilhoso. Pô, tá brincando, pô, um aperto de mão do Bola? Opa. Pô. Não, um aperto de mão do Bola é... Espetacular. Então, www.com.br. Vamos lá. Perguntas aqui no 0800-111-109, alô? Oi, Derico ao vivo aqui no Pânico. Então, eu queria fazer uma pergunta pra ele assim. Quando eu já tava no SBT e catei do Rubinho, né? Do guitarrista. Isso, do guitarrista do Rubinho, eu queria saber como que tá sendo agora trabalhar sem ele, já que eu gostava muito da figura dele, na época eu senti muito a perca dele. É, olha, a perca. O que acontece é o seguinte. O Rubinho era um grande amigo, um grande músico, era uma pessoa que a gente, todo mundo na produção, no quinteto, todo mundo no programa gostava muito dele. Ele teve um problema de saúde, ele teve um aneurisma, eu não me lembro muito bem o que foi. Também não é legal ficar falando sobre isso. É, assim, o cara pereceu. É triste. Mas é um grande amigo, a gente tem ele no coração, assim, se vira e mexe a gente lembra dele. O Jô, inclusive, fez uma homenagem a ele no livro do Xangô, eu acho, foi no Xangô, Getúlio. No Getúlio, né? Foi Getúlio. Foi no Getúlio. Então, sempre a gente lembra dele, é uma figura muito querida, assim, por todos nós. Muito bem, tudo de bom. Vou fazer uma pergunta, não uma pergunta bobilda como esta, mas uma pergunta também bobilda. Certo? Em termos de mulheragem, porque você isso é um cara. Que eu ia falar. Porque você é um cara que já teve oportunidade de trabalhar no sistema brasileiro de televisão. Pois não. E na própria Rede Globo. É onde eu estou. Onde que aparece mais mulher para dar uma catracada? No SBT ou na Globo? Um funcionário do SBT? Olha, a gente. Enquanto funcionário, sabe, a gente tem que ter a nossa mente sempre alerta para não sofrer esse tipo de assédio e sedução. Mas onde a mulherada pega mais? Na frente, normalmente. Se bem que como eu tenho meu rabo atrás, as pessoas costumam pegar atrás também. O rabo? Passa alisar a trança e tal. Mas assim, eu sou meio out, porque eu sou uma pessoa muito voltada para minha esposa, sabe? Sim. Eu gosto muito da minha esposa, eu amo a minha esposa. Como Emílio e Pepela, que E aí as mulheres que passam por mim, elas passam como simples transeuntes, entendeu? Eu não olho com olhares pecaminosos. Não, eu sei, eu entendo você, Derico. Você não me entende. Eu entendo você. Você está rindo de mim. Não estou rindo, não. Eu entendo você. E isso aí é um problema que a gente sofre, esse grande assédio. Exatamente, é um problema. São dois problemas que a gente sofre. Primeiro, a monogamia e segundo, o assédio. Exatamente. Então, mas, Derico, você como um cara feio, mesmo você sendo um cara feio, como eu sou feio, a mulherada cai em cima. Queria saber se a mulherada cai em cima. Cai em cima tropeçando. Elas tropeçam e aí caem em cima, porque normalmente não... Mas é difícil isso. Derico. O assédio das mulheres é um problema. Não.
Você, o Sexteto e o Jô vão estrear um show agora em setembro. Não, isso vamos. Não vamos falar. Não? Vamos. Vamos falar isso? Vamos. Você acha que nós devemos falar isso? Vamos, vai ser muito legal, vai ser um show muito bacana, que a gente está viajando agora para o Rio de Janeiro em setembro para fazer o lançamento. A gente gravou um disco com esse show, o Jô se mostrando como músico, como cantor, como trompetista. É, não toca, logicamente, a corneta. Que o corneteiro toca. Mas o Jô Soares meio que se perfaz, não? É, em que sentido? O que você quer dizer com perfaz? Não, se perfaz no bongô, no pianinho, mas não toca lá, ó. Tá lá tocando uma nota. O que você disse? Como músico. Eu não como músico. Do fundo do seu coração. Olha, o Jô é uma pessoa que ele tem uma capacidade profissional e artística que o faz apto a tocar o bongô. O que ele quiser. É. Você sabe que nós temos um quadro aqui, espetacular também. Eu com vi o Jô aqui pendurado na parede. Nós vamos fazer pra você, Jô Soares no bongô. Né? É, nós temos aqui. Ó, eu vou tocar uma música agora. Ah, tem o quiz, é verdade. O quiz começa 1 da tarde. Derico vai estar aqui. Derico vai detonar, hein? Já temos 87 palhaços logados. Se você quiser logar agora, entre no site do Vírgula ou então no www.quizdahora.com.br. Você vai participar com o Derico. E o ganhador virá a esta emissora de rádio difusão. Será um grande parceiro, porque é uma grande emissora. Exatamente. E irá ficar aqui no estúdio fétido. Hoje, presença encantadora de Derico. Estamos aí. O mestre do nosso sopro mundial. Exatamente. Um homem. O quê? Uma figura maravilhosa, uma enorme giromba. E Mariana Kupfer sentada meio de... Não vem não. Sentada no colinho do Derico. Não, no colinho não, roçando. Não, não vem não. Tentando uma aproximação. Não vem não. Era casado. Mamãe, eu também. Pode fazer a próxima questão. Você que é amiga de Jô Soares. É. Você vai jantar. Você amigou na janta todo dia com ele. Todo dia não. Ele é meu amigo e amigos às vezes se falam. Às vezes então quero ver se é amiga mesmo. Qual é o prato favorito de Jô? Toma. Não sabe. Derico sabe. Ele não gosta de sushi. Ele não gosta de doce de coco. Não gosta de comida japonesa. Ele gosta de feijão gelado. Que ele vai à noite na geladeira. Ele gosta muito de massa. Ele come muito. Gordo, de tamanho. Marcos Chiesa também. Eu também gosto bastante. E só come uma vez por dia. Ah, só uma vez por dia? Uma vez por dia. Nem café da manhã ele toma. Puta, mas deve comer um... Eu já não sei, eu nunca presenciei. Você nunca foi na casa do Jô? Já, vou na casa do Jô 2 vezes por semana. É mesmo? Mas é profissional, uma coisa extremamente trabalhista. Mas não rola um quitute, nada assim? Rola. Você nunca viu ele comendo, né? Nunca vi. Fica de costas? Eu vi. Olha, uma experiência incrível. Deus é graça, né? Ah, que bonito. Que coisa. Tem sempre... É poético. É cearense, né? A cabecinha dele. É de uma poesia. É. Muito bem. 0800-111-109. Daqui a pouquinho... Que bobagem. Deixa eu ver as perguntas aqui, ó. Derico, você é de Curitola? Eu quem? Você é de Curitola, no Paraná? Não, né? Não. Então esse cara é bobo. Não sei, o que é Eritola? Curitola, a capital do Curitiba. Paraná. Porque Eritola é do mundo, né? Sim. Exatamente. Eritiba é do mundo. Eritola, tudo? Exatamente. E Abá também. Abá. Você nunca foi professor de sax em Curitiba? Não. Eu já toquei em Curitiba, mas não como didático. Muito bem. Tem uma pergunta aqui. De cegonha. Você veja o nível da audiência desse programa. E meio voador. Fale um pouco de suas preferências musicais, querido Derico. Que tipo de música você ouve na sua casa? Eu ouvo de tudo. Eu não tenho preconceitos contra a música. Minha discoteca tem de Miles Davis a Rio Negro e Solimões. Boa. Então eu escuto um pouco de tudo. Hoje, particularmente, eu estava escutando Ana Carolina. Passei ontem o dia inteiro escutando Sarah Vaughan. Tem um disco dela que só canta a música dos Beatles. E é muito bonito esse disco. Muito bem. Então, todos os demais, por favor. Eu queria saber quem que decide lá o repertório do sexteto.
Todo mundo? Não, o próprio sexteto. Ou o João mete o bedelho? Não é que ele mete o bedelho. Não, é eles puxam, programa... vocês puxam o saco do João, a música que ele mais gosta. Não, mas, claro, com certeza. Isso é uma coisa natural, quer dizer, não o fato de puxar o saco dele, mas assim, é lógico que ele... Dá um agrado. Ele, exatamente, que ele se sinta tranquilo no programa dele. Uma das coisas que tranquilizam o estado de espírito do Jô dentro do programa dele é que a música seja boa, que o sexteto esteja harmonioso e que a gente consiga fazer o nosso trabalho bem feito. Outro dia rolou um Rolling Stones, aí rola... Não, mas rola, ele gosta, ele acha bacana, música pra cima, bacana. Você tá 1:30 da manhã na tua casa, clicado na televisão, pô, se a gente tocar Misty, o pessoal aproveita e dorme de uma vez. Né? Exatamente. Então, vamos levantar o astral dos caras. Pra dar a liga. E isso é uma coisa que o Tomate trouxe pro sexteto, que é uma coisa muito bacana. O Tomate queima. Queima. Eu recebo. Não, opa. Não. Ele enlata o palmito. Eu recebi informação que ele... recebeu? Que ele enlata o palmito legal. De quem? Você recebeu? Não, de quem eu não vou falar? Toda a vida que ele... É porque se você se fantasia de mulher, ele é o único que fica mulherzinha perfeita. Não, assim, mas um batom... aí a tendência é uma coisa, a realização do fato em si é outra, completamente diferente. A pessoa pode ser ter uma tendência e não ser viado, entendeu? Sim. E tem a pessoa que é viado e é macho. Não, mas ele é, ele quem? Você não gosta de viado, ele? Eu não tenho nada contra. Aliás, tem muitos amigos que são homossexuais e não tenho. Mas o Tomate não é, não. Opa, alô. Serviço de atendimento ao palhaço, 0800-779, alô. Puta, que maldito. Alô, Jovem Pan. Fala, Emiliaça. Quem é? Denilson. Ô, meu velho. Belezinha, galera? Beleza, velho? Beleza, boleta. Manda. É o seguinte, uma coisa que o Derico não deixou de frisar aí, é que o Gordo também ele gosta, não o Bola, o Jô Soares ele gosta de pastel de queijo. Né, que ele é verdade. Geralmente quando ele vem aqui em Santos, é verídico. Olha só. Ele vem aqui na Praça Mauá, no Café do Carioca, que é o melhor pastel da Baixada Santista, e come pastel de queijo. Eu vou fazer o seguinte, Denilson. Aliás, você sabe que meu filho me chama de Denilson, né? Ah, é mesmo? É verdade. Por quê? Porque ele me chama de Denilson, eu não sei por quê. Ele me chama Denilson. Esse nome é um nome que detém sagacidade. É, exatamente. Chama o pai. Me chama de Denilson. Pelo nome errado. É o nome do padeiro, meu. É, eu tinha um vizinho meu que chamava Denilson. Por que ele me chama filho. E eu vou pedir pro Jô pra ele falar no ar hoje se realmente ele come pastel de queijo. Boa, Se Bola. For mentira, você sabe o que vai acontecer com você. Imagina. Ô, Bola. Fala aí, velho. Tá ligado que eu já escrevi lá um negócio pra ir pro Sul, hein, meu irmão? Boa, o sorteio hoje, né, meu irmão? Sorteio hoje, né? É verdade. Hoje é sorteio. Hoje então vamos lá, Bolinha. Pelo amor de Deus, hein? Deixa com nós. Boa. Pelo amor de Deus, hein? Pelo vamos amor lá. De Deus. Hoje, 14h aqui, a gente vai estar fazendo o sorteio da promoção do Bola. Ainda dá tempo de entrar no site rapidinho, lá. Rapidinho, é verdade. Você vai junto com Bola, o senhor, seu pai, se for vivo, se pereceu, leva quem você quiser. É. Que as pessoas chegam pra mim e falam, não, mas meu pai já morreu, assim. Falo, então leva quem você quiser. Eu quero. Não, você não vai, fica vai quieto. Junto com Bola, assistir televisão. Assistir o Jogo do Brasil quarta-feira. E vão assistir Porto Alegre. Na Gabine. Na Gabine. Espetáculo, né? É, claro. Eu tenho uma pergunta pra fazer do Derico. A sua pergunta fica pra depois, Toma. Que agora é o SAP. Alô. Toma. Quem fala? Lucas. Quem fala? Lucas. Lucas de onde? De São Paulo. Manda a pergunta, vai, pergunta Lucas. Pergunta pro Denilson. Faz a pergunta, por favor. Toma, vai, Mané. Não desliga, filha da mãe. Vai. Jovem Pan, peraí, Jovem Pan. Boa tarde, meu amigo. Boa tarde, quem fala? Eu queria uma informação, por gentileza. Olha, informação não posso. Esse é o nosso serviço de atendimento ao palhaço no SAP. Nós não damos informações aqui, tá bom, querido? Grande abraço. Jovem Pan, está com o rádio alto. Alô? Então não é fácil. Alô? Bicho, o cara queria uma informação. Jovem Pan? Não rola. Alô? Alô? Quem fala? É do Jovem Pan? Sim, senhor. É do Pânico? Não. Vai logo, É da doação, que é linguiça? É do Pânico mesmo? É. Você tá vendo tudo? Vai tomar no... Beleza, tá vai tomar caju. O que vocês ficam nutrindo? É vocês, liga esse filho da mãe, esse eu forno. Eu acho que ele queria uma informação. Como é que faz? Alô, Jovem Pan. Poderico, desculpa, nós trazemos aqui um... Era é difícil vir, né? Eu acho que eu nunca você é um ícone da televisão brasileira. Você é um cara... Isso é macho, hein? Essa voz. Vamos ver. Alô? Alô? Oi. Oi?
Pode falar, o Derico tá aqui. Derico. Ô, Derico, eu adoro o programa, hein? Muito obrigado. Vocês também. Isso é massa. Obrigado. Tô falando de Barreto. De Barreto? Tchau. Barreto. Barreto, sem sem ninguém perguntar. Não, mas eu não gosto disso. De ouvinte e metido, isso, né? É. De ouvinte metido? É, super. Tudo na vida tem que ter uma ordem. Uma escada. É. Pro mundo viver em harmonia tem uma ordem. Como Barreto, ninguém perguntou. Gabriel, alô. Alô? Quem fala? É Viviane de Guarulhos. Ninguém perguntou também. Tchau, você vai ficar, tá? Você espera a gente perguntar. Responder o que for perguntado. Jovem Pan. Atendeu. Entendeu. Já desligou na sua cara. Derico, você escolhe. Você quer o quê? Perguntas imbecis nossas ou dos ouvintes? Ah, não sei quem é mais imbecil. Vamos ver. Então vamos aos ouvintes. Aos ouvintes. Pessoa que tava fazer aquela hora, você não deixou. Jovem Pan. Pô, deixa eu perguntar o cara. Quem é? É Alexandre. Manda Alexandre, Derico ao vivo aqui no Pânico. Ô, Derico, tudo bem? Olá, tudo bom? Já, é, Derico, é o seguinte. Fala, bacana. Você foi lá na Olimpíada com o Jô, com o Sexteto. Foi. Certo? E agora, qual a expectativa, se você vai ou não pro Japão, cara? Porcalha da nossa seleção. Olha, eu gostaria muito de ir, só que a seleção precisa ir primeiro. Porque se a seleção não for, não adianta nada a gente estar lá, né? Porra. Então a gente tem que torcer para a seleção se classificar para a gente poder ir, porque a gente não vai cobrir o dos outros, né? Vamos cobrir o nosso, né? Você cobre o seu ou não? Eu cubro o meu, tá sendo coberto. É isso que vai. Tá. Alô, Jovem Pan. Oi. Oi, quem é? Marcelo. Fala, Marcelo. Animação total, hein, Marcelo? Nossa! Hã? Tá. Manda. Perdeu a família nossa ideia. Eu ia falar com o Bola. Ô, Bola. Fala aí, Marcelão. E aí, beleza? Beleza. Papo gostoso, né? Legal. Alô. Alô. Quem fala? É Roberto. Assunto, né? Manda, Robertão. Eu queria perguntar pro Derico se ele alguma vez errou em notório tocando no sexteto. Se eu... Como é? Desculpa. Hã? Se eu... O quê? Você alguma vez foi notório um erro seu tocando no sexteto? Ah, um monte de vezes, nossa. Não precisa nem ser tão notório assim. Ah, eu já, aliás, poucas vezes eu acertei alguma coisa. Alô, Jovem Pan. Alô, queria falar com o Derico? Boa, pode falar. Fala, Bebum. Alô, Derico, eu sou músico também. Que pena. Como todo músico, tem um sonho na carreira. Qual é o seu sonho? Eu queria saber qual é o seu, cara. O meu sonho? Isso. É fazer alguma coisa que não seja música. Como tipo? Ah, plantar batata, fazer qualquer coisa diferente de música. Porque eu faço música desde os 5 anos de idade. Tô com 18 agora. Quer dizer, tô... Não, minto, eu tô com 35. Faz 30 anos que eu faço música. Tá bom, né? É, tá bom. Era bom fazer uma outra coisa, né? É, tô com 17, tô começando desde os 5 também. Então, pô. Então, vamos fazer alguma... O que você faz amanhã? Amanhã? É, vamos fazer alguma coisa junto aí. Não, vamos aí, né? Cara. Tô eletrônico também. Toca pra ele. Joga um tênis. Toca pra ele, pô. Jovem Pan. Alô, Emílio? Sim, senhor. Aqui é Andiroba de Brasília, beleza? Ô, meu velho, como é que tá Brasília? Tá jóia, tudo certo. Muito ladrão, né, mas... Não fala assim. Não é assim. Manda, meu... Eu queria perguntar pro Derico se tocar instrumento de sopro não dói a bochecha. Dói a bochecha e muda completamente a arcada dentária. São duas coisas que eu tenho de defeito físico. Eu tenho a bochecha muito... Um abraço muito... aí, mano. Outra pra você. Olha, ninguém deixou responder. É, pô, que demorante. Tudo bem, o cara tá em Brasília. Tá, né? Tá. Mariana Kupfer, eu sinto você um tanto quanto calada. Não, mas ela tá prestando atenção. Tá com alguma coisa... Tá com alguma coisa na boca. Mas, fala um beijo pra Mariana também. Tá, vai. Oi, ficar, tá. Pra falar, minhoca lá. Eu... É, Derico, você tem uma homepage, né? Eu tenho. Homepage. www.derico.com.br. Bacana, legal. Eu que cuido. É o meu. Como é que a gente fala? É o meu bibelô. Meu hobby, meu... Em vez de chegar em casa tudo. Do programa e estar tentando pra sua mulher, você fica lá navegando, bicho? Não, mas aí é que tá. O que acontece é o seguinte. A Maris, que vem para bem. Eu navego num mar que é o mar do amor. Porque você sabe que amar... Tudo virado à navegação, né? Amar é uma coisa que a gente necessariamente não precisa estar junto para acontecer. Eu amo, independente do estado em que eu estiver, São Paulo, Rio de Janeiro, Acre, e independente do que eu estiver fazendo. Eu sou muito fiel e eu também sou uma pessoa muito legal. Ele é tão fiel que ele mora em Dayatuba. Tem até Tuba no nome. Oh. Alô? Alô? Oh. Fala aí, ó.
Beleza? Ô, oh, manda! O que que é? Achei a Fabiana. Que achou? Vitória. O que que você quer? Vitória. Não, eu queria parabenizar o programa. É. Obrigado, cara. Ah, tá, pera aí, só, por favor, só um segundinho, por favor. Opa, que é pode isso, falar, cara. Vai te catar. Alô? Alô? Quem é? Alô, Alex. Quem fala? Alex Vander. Ô, Alex Vander. Alex Vander. Nossa. Que sacanagem, nome bonito, hein? Nome do infeliz. É, você tá com pau, meu. Ô, Dorico. Oba. Ô, meu, queria saber de você aí, tá ligado? Uma coisa assim, é minha, se os caras for zoar, não tô nem aí. Não, fala. Ô, meu, você curte bastante rock, não? Eu? Qual é o estilo de música que você mais curte? Eu, olha, pra ser sincero com você, eu curto um rock que eu não sei se é uma coisa muito bacana, assim. Eu curto Van Halen, Emerson Lake Palmer, Yes, Deep Purple das antigas, Black Sabbath. É uma, eu não sou muito desse rock novo, assim, essa coisa. Eu sou mais você curte Nazareth, cara? Seu culto quem? Nazarete. Nazarete? Nazarete! Comeu muito! Oh, eu tenho uma maldito raiva de burro! Ô, Jegue, ouve a música e aprende o nome da banda! É Nazarete o bocadão? Que Nazarete? Nazarete! Você que é um lazarento! Então qual que é o bocadão? É Nazaré! Eu falo Nazarete! Você fala Nazarete porque você é burrão! Eu sou brasileiro! Você é brasileiro, então se mata. Deu um azar, filha da mãe. Nazarete. De Purple. De Epipurple. Iron Maiden. Iron Maiden. Nazarete. Ai, fica até brasileiro. Só porque você é brasileiro, você tem que ser burro. É o nome certo, rapaz. Não é questão de ser gringo ou ser brasileiro. Você fala Nick porque você é burro. Não entra no rádio. Tem 17 milhões de negros te ouvindo pra você falar uma bobagem tá dessa. Preocupado com isso? Vai te catar, meu. Tá preocupado com isso? Eu não, quero que você morra. Ah, cala a boca, ó. Vai pro inferno. Peraí, vai te catar, Nazarete, vai. Boa bola, vamos, por favor, eu pediria respeito. Respeito. Respeito com esta audiência. Porque esta audiência, esta grande audiência desse programa, programa que nos dá o primeiro lugar absoluto no horário agora. Exatamente. Pode falar do jeito que quiser. Nazarete, Dup Plurper. Pode falar. Entendeu? Iron Maiden. Ai, meu Deus. Iron Maiden. Iron Maiden. Alô. Babi Consuelo. Alô. Alô. Tá, vai descartar. Ai, tá vendo? Eu tenho uma pergunta pra fazer pro Derico. Não, bem, daqui a pouco. Derico, já que você é um cara expert, não consigo, desde o início do programa. Eles não deixam. Vai lá. Você como um cara, um bom entendedor, uma revista assim... feminina, masculina, uma Playboy, pra levar assim na pra biblioteca do banheiro. Que tem? Uma capa assim, sensacional. Ah, você. Aquela que você gosta aquela de. Capa pra distração, uma legal. Uma mulher, assim, você saber? Uma específica, assim, uma de bom gosto. A fogueteira. Ah, olha, eu também sou. Eu sou tão Zé Mané, bicho, que eu, assim, eu gosto de ver, assim. Lídia, aquela, como é que ela Lídia chama? Lídia Bronze? Não! Não, não, não. É a mulher do Richelli lá, como é que ela chama? Bruna Lombardi. Ou você quer ver de Claudio Hanna? Sabe quem é que eu gostaria de ver na capa da Playboy? A Rosemary, bicho. Quem? Rosemary. A veinha? É. A veia. Eu acho que ela se sobressairia sobremaneira. É, o Photoshop ia fazer uma festa aqui. Vai sair a Delci é bacana, mas a Delci já é uma coisa mais pulverizada, assim, né? Ela já tá, assim, naquele momento crucial da vida dela, né? Mas não deixa de ser uma... Não, acho que não. Só faz amor com o astronauta, né? Parece a Lua. Eu acho que... Você viu da Vera Fischer? Eu vi a da Vera Fischer. Eu não vi, não. Tinha muito pelo. Deixa eu te perguntar uma coisa. Aí. Já rolou... Isso já vai rolou pro Brasil inteiro mesmo? O Brasil inteiro está ouvindo isso? Já rolou convite da Getúlio? Já. Olha, isso é um furo de reportagem. Atenção. Eu fui convidado para posar numa revista masculina, uma revista gay. Ah, é? Eu fui. E eu não fui obrigado a não aceitar. Por que obrigado? É, porque minha mulher não achou que fosse uma coisa muito interessante. Mesmo porque eu não sou um cara muito...
bigol. É, eu não tenho aquele escafandro. Eu, né, também não. Você sabe que em dia de frio agora, Pepela que está aqui e não me deixa mentir. Ô, eu acordo de manhã e ela fala, vamos brincar de onde está o Wally? É, e não acha, né? Pior é que não acha, porque quando a brincadeira dá um resultado positivo, ainda que é bom, mas eu não, eu sou assim também. Eu tô tendo um pequeno problema, aliás. Eu tô começando a achar que eu mesmo vou me autoconsumir, assim, porque ele tá entrando tanto dentro que nós. Gente, nojento. Por que, mamá? Ai, que papo mais nojento. Passa bem no inverno, meu. Que mata, cara. Sabe aquele ditado? Você, a última gota sempre cai na meia, né? Veja aqui no estúdio, se quiser. Mariana Kupfer, isso acontece com os homens. Qualquer homem... Mas não precisam dividir isso no horário nobre. Eu não quero saber se precisa por quê. Se tivesse como dividir, mas não dá. Dias de frio acontecem isso. É pinças. Você nunca precisou de uma pinça para fazer xixi de manhã, porque você não é homem. Você é uma mulher. Nós pegamos uma pincinha e vamos lá de manhã. Bom, mas isso não interessa. Pelo menos você acerta o buraco, você isso faz não interessa. O que interessa é que o Derico esteve aqui hoje. Aliás, queria dizer que nós somos fãs de você já desde o tempo do jogo. É verdade, é verdade. E gostaria de dizer para os ouvintes que o Derico é um cara muito bacana. Muito obrigado. Certo? É um cara muito assim obrigado. Que a imagem que você tem dele no programa, aquela simpatia, é ele tem aqui pessoalmente. É verdade. E nós somos sensitivos. Porque o cara, quando é mala, a gente faz uma macumba para o vídeo. É verdade. Porque aqui, às vezes, não vem os malas, vem os containers. Né? É verdade. É, Mariana. Né? Obrigado por você ter vindo. Olha, obrigado pelo convite, eu agradeço. Hi. Foi um dia muito feliz. E está havendo uma pequena disputa aqui agora do lado. Mas eu quero agradecer e dizer que eu sou uma nova pessoa. Boa. Um novo volte com o cesteiro. A próxima vez, trazer o sax, hein, Derico? Vai ter um duelo, hein, meu? Pelo amor de Deus. Oi, tudo bem? Não, pode falar. Não, acabou aqui o tempo. É, então beijo. Beijo. Tchau. Tchau. Boa, Derico.